entrada muito forte do Portimonense, com 25 minutos muito bons, de muito boa qualidade. Fizemos dois golos, depois o Sporting conseguiu equilibrar, embora estivéssemos até ao fim do primeiro tempo sempre por cima, sempre com o jogo sempre controlado. O Sporting não fez praticamente um remate à nossa baliza, um remate com perigo. E o nosso guarda-redes, por consequência disso, também não fez nenhuma intervenção. Na segunda parte, e contrariamente àquilo que tínhamos alertado, não entramos bem, entramos mal, entramos displicentes, a falhar muitos passes, a falhar nas marcações, e o Sporting foi subindo sem criar perigo, mas controlou os primeiros 20 minutos da segunda parte e poderia eventualmente fazer um golo numa situação ou noutra. Fomos demasiado displicentes. Com as substituições, com a entrada do Irene e do Sidera, voltamos a reequilibrar, voltamos a tomar conta do jogo. Em duas saídas rápidas fizemos mais dois golos. Penso que na primeira parte fizemos dois, mas poderíamos ter feito mais um, pelo menos. Na segunda parte, atendendo ao que as duas equipas produziram, acho que os nossos dois golos são em demasia e penalizam em demasia o Sporting. De qualquer das formas, só uma equipa tentou ganhar, com alguns momentos brilhantes. Tivemos alguns momentos na primeira parte muito bons, de grande qualidade, e conseguimos somar com toda a justiça mais uma vitória. Foi um golo bonito, tivemos uma jogada na segunda parte, agora na parte final, também muito bonita, que não conseguimos concretizar, mas também muito bonito. Tivemos algumas jogadas de muito bom recorte, muito bem executadas, que não conseguimos materializar. Nessa, felizmente, conseguimos materializar, foi um belíssimo golo, e penso que deixou as pessoas satisfeitas. Notamos cada vez mais apoio nas bancadas, hoje as bancadas estavam muito compostas para um jogo de segunda liga, a esta hora da manhã, e nós ficamos contentes em trabalhar para esta gente, e ficamos contentes que os nossos associados e os nossos simpatizantes também gostem do jogo que apresentamos. 6 jogos sem sofrer golos é uma boa marca nesta Liga de Honra, é uma marca interessantíssima. Temos conseguido realmente apresentar bons resultados, com algumas boas exibições. Os jogadores têm vindo a crescer, têm vindo a tornar-se jogadores mais notados, mais observados, mais acompanhados, e penso que isso valoriza o clube, valoriza os jogadores, valoriza toda a gente que está envolvida em todo este processo, que não são só os jogadores nem a equipa técnica, há muita gente por trás que também tem sido importante. Essas equipas B normalmente são equipas que estão habituadas a fazer um futebol muito positivo, um futebol aberto, os jogadores jogam realmente para ganhar, e essas equipas, em algumas situações, o seu jogo torna-se mais simples para nós. Nós estamos habituados a ter que desmontar estruturas defensivas muito sólidas, o que torna extremamente difícil. Essas equipas jogam jogo pelo jogo, nós somos uma equipa fortíssima nas transições e temos tido um bom aproveitamento em termos de finalização. Talvez por isso tenha-se assistido a bons jogos com essas equipas, talvez por isso tenhamos feito mais golos com essas equipas, mas penso que o nosso rendimento em termos de golos tem sido altamente meritório. Penso que somos a equipa com mais golos do campeonato, somos de certeza a equipa com mais golos de campeonato, mas isso deve-se fundamentalmente ao trabalho dos jogadores, que têm sido incansáveis e estão à procura de uma melhoria de domingo após domingo. É uma vitória justa do Portimonense, porque tem realmente a melhor equipa, com uma diferença grande para as demais desta liga, e portanto venceu com justiça. Numa primeira parte em que foi melhor que nós, e eu tinha alertado para um aspecto que é determinante no jogo do Portimonense, que tem que ver com as recuperações que fazem da bola em corredor central, e que depois conseguem com muita facilidade chegar à área adversária e fazer moça. Foi assim que sofremos os dois primeiros golos. Segunda parte, nós melhores, a conseguir jogar, a ter as nossas possibilidades de rematar e de chegar à baliza adversária, mas sabíamos que isto ia acontecer. Nós iríamos nos expor e no momento certo, a equipa, pela sua qualidade, pela experiência dos seus jogadores, iriam aproveitar. Foi isso que aconteceu, fizeram mais dois golos, portanto é uma vitória justa, como disse.